estamos de volta com a TV Cambalhota. Ai, não. TV Camaleão no show dele, Jason Bruno Wise. Aqui um show internacional é uma ótima oportunidade pra testar o nível do inglês dos nossos maranhenses, né, Camaleão? Nem eu consegui acertar esse negócio. Então vamos mostrar aqui em nome da Yes, Your English School, a sua escola de inglês, saber o que a galera tá embromando e falando e pensando que tá falando inglês correto por aí. Então vem com a Yes, que a Yes é mídia! Ele, olha só, Valtinho Júnior, DJ, radialista aí. É que é um negócio que eu ainda não vou mostrar ainda pra não te assustar. Coisa, radialista, DJ, locutor, apresentador, modelo e manequim. Por aí vai, né? E muito mais. Palhinha desse sucesso, Simon Rose, dá pra dar, DJ? Rapaz, é aquele começo ninguém consegue acertar, né? Nem eu consegui acertar esse negócio. Como é o comecinho? E bromechou nele, Camaleão. Valtinho Bromecha aqui no show. Well, open up your mind and see like me. Open up your plan today. Faça yes, your English school. Look into your heart and you'll find love, love, love. Vem cá, olha o nível das meninas aqui no show. Só no show internacional pra chamar a menina. Ela é de fora, ela, né? Tu também? Amém. Where are you from? From Germany. É Alemanha? É. Olha só, Alemanha, mas do you speak English? We do, yeah, of course. Como é, macho? Ela não sabe cantar inglês, apesar de ser de fora. Então, Camaleão, as duas. The trash and the picture and the light and the fire and the rain and the queen. Como é, macho? Camaleão, vai, é mais. É mais um Impromation Card distribuído aqui nessa festa. Olha aí. A partir de agora ele não vai passar mais essa vergonha. Nunca mais. Yes, velho. Before they you, dan, they give my best. I try to be shoot, and they hot and I melt. I give back to the cracks, and I want to get back. Olha aí, cantou certo. Uma salva de palmas, Andrioli. Nossa amiga Alexandre Maluf curtindo essa vibe, né, mano? Eu sou seu fã, meu amigo. Não rola. Vocês são precursores aqui no Maranhão, da alegria, da descontração. E é verdade, eu falo isso pra vocês que estão assistindo. Tem que dar valor nessa moçada, que não é brincadeira, não. Agora, você é nosso fã mesmo, pode adiantar pra gente a atração daquele Brad Chico ou não pode? Rapaz... Pedindo. Eu vou falar! Vai falar! Momento de tensão! O povo quer saber! Pô. Qual é a atração do Brag Chip? A Gretchen vai vir! Égua! Ai! Piri, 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 piri. Ai! Ele faz do...